Caio! Ai, primo chato. Tá bom, já entendi. Tá tudo aqui na listinha. Toma aqui, moço. Aqui seu remédio pra louco ficar melhor. Agora, próximo! Fumar e melhore mais a sua voz. Tá bom, falei, mas como? Que é isso? É um remédio pra você. Agora, próximo! Estranho. Nunca recebi um cliente estranho desse jeito. Tá bom pra mim.